esse é meu vinho. E agora o nosso correspondente internacional. Ele não mede esforços. Vai a pé, vai de ônibus, vai de avião. Não sei, ele chega lá. Ele está em Hollywood. Imagina, gente, em Hollywood. Assistindo como se faz um filme de ação. Como é que ele entrou no estúdio? Ninguém entra, ninguém entra. Henrique, é com você. Esse é meu vinho. Oi, turma. Oi, gente carioca, gente de todo o Brasil e do mundo inteiro. Dia das Crianças, mês das crianças, e eu trago para vocês uma super atração diretamente de Hollywood Studios, no Complexo Disney, em Orlando, nos Estados Unidos. Tudo isso num show de edição de imagens de Gil Sarmiento, Priscilinha Bluestein e direção geral de Daniel Schnix. É uma atração para baixinhos e altinhos de todas as idades. Portanto, coloquem os capacetes, apertem os cintos, porque a atração que virá em seguida são imagens simplesmente de tirar o fôlego. Tem gente carioca em Hollywood Studios, em Orlando, nos Estados Unidos, que é tudo de bom. Esse é meu vinho. Estamos agora nos estúdios da MGM, que estão sendo chamados de Hollywood Studios, em Orlando, nos Estados Unidos. Dentro de instantes, grandes atrações, inclusive o Pateta. O brinquedo agora em português quer dizer luz, motores e ação. Em português, lights, motors and action. Isso, esse aqui é meu tradutor que eu trouxe. Is French for ambiance. Everybody, todo mundo. Thank you.
Estamos sentindo um verdadeiro cameraman de um filme de ação aqui na MGM Studios. Esse é o filme Se Meu Fusca Falasse. The comedy, the romance. You've had a chance to work with some amazing female co-stars, huh? You know you have. Achou que tava acionando o carrinho. Olha o que tem do lado de cá.
pela janela, hein? Nosso City Tour nos estúdios da MGM, que pertencem ao Complexo Disney. Esse é um dos portais onde as pessoas param para tirar foto como um símbolo, para dizer, eu estive aqui, eu brasileiro, fulano de tal, estive aqui visitando esse grande complexo cinematográfico da MGM, que agora de uns poucos anos para cá passou a ser chamado de Hollywood. Que loucura, rapaz! Eu falei, né? Imagens simplesmente de tirar o fôlego diretamente de Hollywood Studios em Orlando, nos Estados Unidos. Olha, um excelente Dia das Crianças para todos vocês, crianças, baixinhos, altinhos, de todas as idades. E vocês sabem, né? Gente carioca também no Dia das Crianças é tudo de bom. Até a próxima, turma. Valeu! Esse é meu rio. Durmo sem ver esse programa maravilhoso que eu já apareci várias vezes. Gente carioca, arrasa! Esse é meu vídeo. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Esse é meu vídeo.